Oi, gente, tudo bem? Voltei, né? Tô sumida aqui do canal, vocês me perdoem. Eu tô muito corrida esses tempos, não tô conseguindo fazer vídeo pra vocês, mas essa semana não tinha como eu não aparecer, porque a Ruby Rose finalmente lançou as bases novas, né? Na verdade, lançou a Natural Look, que é uma das bases novas, né? A outra é a Soft Matte, a gente ainda não recebeu. Mas chegou em casa essa super caixa. Olha o tamanho dessa caixa, gente. Nem cabe no vídeo. Chegou aqui em casa essa super caixa com todas as cores da base Natural Look. Olha só. Aqui já tirei a minha que eu usei no vídeo de hoje, mas vieram todas as cores. São 14 cores no total. Então, no vídeo de hoje, eu vim mostrar pra vocês um pouquinho mais dessa base. Eu já tinha feito os primeiros testes com ela no final do ano passado, né? Então, eu vou deixar o vídeo aqui pra vocês verem. E vou aproveitar o vídeo de hoje, então, como eu já tinha feito alguns testes com elas, vou comparar ela com a base antiga da Ruby Rose, que é essa matte aqui. Então, se vocês querem saber a diferença, se elas são iguais, se elas não são iguais, né? O que que muda de uma para outra? Continua assistindo esse vídeo, já dá o joinha para mim, para me ajudar na divulgação do vídeo, para me ajudar aqui com o canal também, tá bom? Prometo que eu vou voltar, gente. Eu vou trazer pelo menos um vídeo por semana pra vocês, tá bom? Como eu tô numa fase muito corrida, muito complicada, então eu vou tentar trazer um vídeo por semana pra vocês. Espero que vocês entendam, compreendam, comentem bastante nos vídeos pra me ajudar mesmo aqui no canal, tá bom? Então vamos lá saber tudo sobre a base nova da Ruby Rose e a comparação com a base antiga. Bom, gente, então vamos lá começar as comparações, né? Primeiro eu queria mostrar pra vocês as embalagens das duas bases, que obviamente mudou bastante, né? A primeira embalagem que tinha era bem mais simples, né? Pretinha, assim você conseguia ver também a cor da sua base praticamente na embalagem toda. E a embalagem nova tá muito bonita, assim, né? Ela tá mais brilhante, aí a gente adora, né? Mas também dá pra ver bem certinho a cor aqui embaixo, então é bem tranquilo. As duas bases têm a mesma quantidade de produto, tem 29 ml. Né? Mas é uma base que ela rende bastante até pela cobertura dela, que vocês vão ver aí, né? Eu já mostrei também um pouquinho no outro vídeo. Se vocês não viram outro vídeo, eu vou deixar aqui em cima para vocês conferirem, porque lá eu fui na Ruby Rose e testei tanto essa Natural Look, que foi a que chegou aqui, quanto a Soft Matte, que ainda não chegou, tá? Então eu testei as duas lá para vocês. As duas bases são fabricadas na China, apesar da Ruby Rose já estar começando a fabricar produtos no Brasil, a base ainda vem de lá, embora a fórmula seja um pouquinho diferente ali. Tem produtos que se repetem, sim, mas a ordem deles ali de quantidade muda um pouco também. Então, no final do vídeo, eu vou deixar uma foto com os dois ingredientes, né? O ingrediente da base antiga e o ingrediente da base nova. Então, quando acabar o vídeo, vocês dão um pause lá e deem uma olhadinha, né, para vocês saberem mais ou menos aí os ingredientes que tem, os que não tem, a ordem, tá bom? Testei também a textura dessas duas bases, eu achei que mudou bastante. Essa primeira base aqui, que é aquela mate, que a gente já conhece, ela tá um pouco grudenta. Eu já tinha falado pra vocês quando saiu, né? Porque essa base aqui já é a segunda versão, né? Ela tinha uma primeira versão, que é bem antiga, tem até um vídeo aqui no canal bem mais antigo, eu já tenho aí uns 3, 4 anos, um dos primeiros que eu fiz. Então tinha essa fórmula. Depois veio esta segunda fórmula aqui, que na verdade não mudou, né, a embalagem, só tinha uma etiquetinha, se vocês lembram, eu também fiz vídeo pra vocês, só tinha uma etiquetinha, e eu achei que ela tá bem mais colentinha do que aquela primeira era mais cremosa, essa daqui já ficou um pouquinho mais grudenta, né, quem testou aí já sabe, e essa daqui que é a nova, ela não tem mais essa textura, né? Essa textura grudenta, ela é bem mais cremosa mesmo. Então já gostei bastante também da textura dela em comparação com a base anterior. Em relação às cores, vocês estão vendo aí as 14 cores de base, né? Como eu falei para vocês no outro vídeo, eu acho que a Ruby Rose sim arrasou na quantidade de cores, né? Embora, claro, gente, não seja o ideal, ainda faltam tonalidades de pele negra principalmente, né? As peles claras aí tem mais cores agora, né? Que tem as nudes e tem os beges aí pras clarinhas e morenas claras. E tem os tons de chocolate, que são para peles morenas e negras. Mas é claro, ainda faltam tons. A Ruby Rose lançou mais cores da tonalidade bege, né? Mas, gente, a intenção da Ruby Rose é lançar
mais tons, tanto do nude quanto do chocolate. Então, fiquem tranquilas. Eu acho que a gente consegue já se adaptar melhor, né? Considerando que antes, né? Essa base aqui, ó, a Ruby Rose tinha só 6 cores. Então, de 6 para 14, mais que dobrou a quantidade. Eu acho que já facilita um pouco a gente se encontrar. E é claro, se ainda assim você não se encontrar, tem aí, já existem aqueles adaptadores de base que também ajudam a gente demais a chegar no nosso tom, né? Até porque, mesmo tendo 14 tons, às vezes não fica exatamente do tom da sua pele, né? Então, a gente sempre tem que adaptar, misturar com outras bases também. Então, isso pra nós aqui, pelo menos no Brasil, é uma coisa natural, né? Uma coisa que a gente sempre faz. Mas é claro, gente, vamos torcer aí pra Ruby Rose trazer mais tonalidades, tanto do nude quanto dos chocolates para as peles morenas e negras também, tá bom? Por falar nas cores ainda, né, como vocês viram aí, vocês têm muita dúvida qual cor que se assemelha à base anterior da Ruby Rose, né, que é essa daqui, a mate. Então, eu fiz a comparação, eu não tenho todas as cores, eu só tenho a L2 e a L4, que eram as cores que eu usava mais, e misturava também as duas, dependendo da tonalidade que a minha pele tava. Então, o que que eu fiz? Eu comparei ali nas cores, e eu achei que a bege 2, ela tá muito parecida com a nude 2, né, que é o segundo tom de base. Provavelmente o primeiro seria mais ou menos a L1, que a L1 é bem, bem clara, né? E a L4, que é essa daqui que eu tô na mão, ela é muito parecida com a bege 3. Então, vocês veem que da L2 pra L4 já vieram várias tonalidades de base aí, né? Eu achei que ela é muito parecida com a bege 3, então são essas duas que eu vou usar hoje, porque eu também tô um pouquinho mais bronzeada, né? Até acho que ela vai ficar um pouquinho mais clara, mas como eu tô um pouquinho mais bronzeada, eu vou usar essas duas tonalidades aqui. Quando eu testei no outro vídeo, lá na Ruby Rose, se eu não me engano, eu usei a bege 5 e ela ficou bem escura pra mim, né? Assim, porque realmente ela é um tonzinho mais escuro, né? Quem tiver mais morena aí vai conseguir usar, mas eu acho que o meu tom vai ser realmente o 3 e depois, claro, misturando também, eu acho que o 3 com o 4 ou o 3 com o 2, tá? Porque essa daqui, ela é bem amareladona, assim. Vocês vão ver aí na aplicação, tá? Então, a minha cor vai ser mais ou menos essa. E pra quem tem dúvida aí, que tem essa base e quer adquirir essa daqui, então fica a dica aí das cores pra vocês. Bom, então vamos pra aplicação. Antes de aplicar, gente, eu vou dar uma limpada na minha pele, tá? Vou usar primeiro a água micelar da Ruby Rose, que eu adoro. Olha a minha aí acabando já, né? Lembrando, gente, que vocês têm cupom de desconto lá no site da Ruby Rose pra vocês comprarem todos esses produtos, que é Bárbara Lopes. Vou deixar aqui embaixo pra vocês o link do site e também o cupom de desconto. Sempre ajuda aí um descontinho, né? E os preços do site eu acho bem acessíveis, assim. Depois eu vou usar este tônico aqui também da Ruby Rose, ó, esse aqui eu recebi há menos tempo, né, mas eu adorei, acho o cheirinho super gostoso, acho que a pele fica super limpinha, né, ele ajuda a terminar mesmo essa limpeza da pele e equilibrar aí o pH da pele também. E antes da base também é muito importante que vocês preparem realmente a pele com essa limpeza e também a hidratação, então eu vou usar este produtinho aqui, ó, que é o creme revitalizante pescoço e colo. Por quê, gente? Esse creme aqui, ele é super, olha, super denso e ele é muito cheiroso, bem hidratante mesmo, então eu gosto bastante. Ele é daquele kit, né? Ele tem um kit que é a máscara, o sérum e o creme revitalizante, mas eu vou usar só o hidratante hoje, né? Pra passar aqui, quanto menos produto a gente usar embaixo, melhor, né? Não vou usar o Magic Fix, não vou usar o sérum, o Pro Age também, só o hidratante mesmo pra pele ficar bem preparadinho para receber as duas bases, tá? E vamos lá. Então, primeiro, no meu lado esquerdo, eu vou aplicar a L4 da Ruby Rose antiga. E do meu lado direito, eu vou aplicar a Natural Look, tá? Os pincéis que eu vou usar de cada lado. Do meu lado esquerdo, eu vou usar o F88 da Ruby Rose. E do lado direito, o F80. O que muda é só o corte, tá, gente? Mas o pincel é bem parecido. Eu peguei os dois da Ruby Rose pra aplicação ficar realmente o mais parecida possível, ó. Então, essa é a L4 da base antiga. Olha a diferença dessa base, né, gente? Eu adoro a base da Ruby Rose. É claro que teve bastante gente que teve problema com a base. Eu acho que base é uma coisa que realmente
se adapta com algumas pessoas, não se adapta com outras pessoas, tá? Na minha pele, a base da Ruby Rose nunca deu problema, né? Mas eu sei que tem peles que realmente não se adaptaram, então depende muito, tá, gente? Tem bases e bases que a gente se adapta e que a gente não se adapta, né? Então a da Ruby Rose não seria diferente, mas olha esta cobertura. Eu adoro essa cobertura, vocês sabem, né? Quem me segue aí há mais tempo sabe que eu adoro um reboco. E vamos passar, então, a base nova, que é a Bege 3. Vamos passar. Ela é bem diferente a textura, como eu falei pra vocês, ó. E a cor, o tom, vocês vão ver que é bem parecido também. Parece que ela é mais cremosinha, sabe? A anterior era meio... era um pouco mais líquida, assim. Ó, vamos lá. Olha, gente. Que cobertura maravilhosa, né? E aqui, então, estão as duas bases aplicadas. Do meu lado esquerdo, a base antiga da Ruby Rose. E do meu lado direito, a base nova, né? L4 e Bege 3. Vocês veem que as cores realmente são muito similares dessas duas bases, né? Então, fica mais fácil aí também pra vocês acharem a cor. E olha só. A cobertura das duas é muito boa. Eu diria que é um média pra alta, assim. Porque realmente, se você construir uma camada, então vai ficar aquele rebocão, né? Eu nem indico, na verdade, você construir camada com essa base. Não porque ela não aceite, realmente. Porque a cobertura vai ficar muito, muito pesada, né? Ó, então, aqui é a Natural Look. E aqui é a L4 da base matte, tá? E a Soft Matte, que ainda vai lançar, cobre mais ainda do que essa Natural Look. Então, vocês imaginem só como ela cobre, né? Eu gosto bastante, eu tenho sardas, tenho bastante coisa pra esconder, algumas manchinhas também. Então, eu acho que essa base fica realmente com aquela cobertura bem bonequinha, assim, né? Agora, gente, eu vou esperar um pouquinho pra poder fazer o teste com vocês da transferência das duas bases, tá? Pra gente ver se mudou alguma coisa ou não. E também fazer o teste da água antes de eu terminar a maquiagem e sair de casa. Voltei enquanto eu esperava a base secar, as duas bases secarem. Já fiz a minha sobrancelha aqui pra gente ir adiantando, né? E vou pegar aqui, ó, os lencinhos. Eu não estou sentindo nada, assim, nenhuma mais pesada do que a outra na pele, nem nada. Bem tranquilo mesmo. As duas secaram mais ou menos ao mesmo tempo, né? Só que aí agora, vendo a diferença das cores, assim, vendo mais de pertinho aqui no espelho, eu senti que a L4, ela tá mais amarelada do que a Bege 3, o que eu gostei mais da base nova, porque não fica tão amarela, né? Eu achei que a L4, ela tá mais amarelona, assim. Mas vamos lá, ó. Fazer os dois ao mesmo tempo aqui pra vocês, ó. Nenhuma das duas transfere, tá? Tô vendo aqui de pertinho. Nenhuma das duas. É claro que você não pode esfregar, né, gente? Se você esfregar, é claro que ela vai transferir, né? Ela vai sair. Mas, ó, no geral, nenhuma das duas transfere. E vamos ver a água, então, como é que ela fica? Vou pegar aqui, ó. Tomei um banho aqui de água. Ó, olha, tô com água até aqui embaixo, mas tudo bem, né? Vamos ver, o importante é no rosto se vai sair a base ou se não vai sair a base, né? Se ela vai manchar, como é que ela vai se comportar. Por enquanto, ela tá ótima. E, ó, as duas estão resistindo bastante. O que eu tô observando é que desse lado aqui, que é a base nova, a água, ela tá fazendo umas gotinhas. E aproveitando aqui que a gente tá testando o acabamento, achei o acabamento da base nova mais bonito também do que da base antiga, tá? Ó, vou passar o paninho aqui, o lenço, só pra gente ver se ela vai sair. Olha como a base anterior saiu com a água. E a base nova saiu um pouquinho também, mas saiu bem menos, ó. Tá vendo aqui? Ó, saiu bastante. E a nova deu uma manchadinha, bem pouca coisa. Mas no rosto a base ela ainda continua, tá? Mesmo a L4, que é a base anterior, né? Não estragou minha maquiagem, não estragou. Mas, né, já é digna de um retoquezinho aqui, ó, com o pincel, tá? Ó, aqui no nariz já saiu mais, tá? Então, assim, ela tem uma resistência, mas não é tanta resistência assim, não, ó. Mesmo aqui no meio, ela tá saindo bastante, tá? Então, ó, só vou dar uma ajeitada nelas aqui.
E eu achei também, gente, que fazendo retoque, mais uma observação, né? Fazendo retoque, a base antiga, ela ficou mais esbranquiçada. Vocês conseguem perceber? Ela fica, depois eu acho que a hora que ela secar, vai melhorar. Mas ela fica um pouquinho mais esbranquiçada. E por falar em ficar mais esbranquiçada ou não, a oxidação dela eu achei bem boa. Tanto da anterior quanto dessa, tá? Ela não muda totalmente de cor. Até nos swatches que eu fiz no meu braço pra poder tirar foto, tudo. Conforme ela foi secando, eu não achei que ela mudou de cor, que ela escureceu demais, né? Ela simplesmente secou mesmo. E aí é claro que ela dá uma escurecidinha, mas muito, muito leve, nem meio tom assim. Então fiquem tranquilas com essa questão da oxidação, porque a cor que você escolher é a cor que vai ficar aqui no meu rosto. Vocês estão vendo, ela já tá seca e ela não tá diferente, né? Ela não mudou de cor. É só na hora que você aplica realmente que parece que ela tá mais clara, depois ela vai se adaptando aí na pele, e aí ela já fica de uma corzinha um pouco mais uniforme, mas eu achei que não mudou de cor, não. Então, os testes iniciais das duas bases eram esses, né? Eu vou fazer um teste com flash agora pra vocês também. E depois eu vou fazer a minha maquiagem e vamos sair aí no dia a dia, vamos ver quantas horas vai durar a base nova, que é a Natural Look, e quantas horas vai durar. Mas nós vamos ver aí no decorrer do dia, das horas, qual base que vai durar mais, né? Qual base que vai ficar mais bonita por mais tempo. Bom, gente, vamos começar os testes, então. Agora são 10h20 da manhã. Eu já terminei de fazer aquela primeira parte do vídeo, né? Já tô com a maquiagem desse lado da base antiga e desse lado da base nova. E vamos ver, então, aí no decorrer do dia, como é que ela vai se comportar. Por enquanto, ela tá ótima, maravilhosa. Faz mais ou menos uma hora que eu tô com ela, né? E ela tá perfeita ainda. Vamos ver no fim do dia como é que ela vai ficar. Cheguei em casa agora e são, ó, 8h30 da noite e vamos ver como é que estão essas bases aqui, olha só. Nariz bem oleoso, né, como vocês podem ver, porque já faz umas 10 horas mais ou menos que eu tô com a base, faz umas 10 horas, então faz bastante tempo. A base antiga da Ruby Rose, eu achei que ela escureceu um pouco aqui, ó, nesse cantinho do nariz. E no geral, aqui na parte da boca ela saiu, as duas elas transferem muito durante o dia, muito, muito mesmo. Tipo, se eu passar a mão aqui assim, ó, ela sai a base na minha mão, tá vendo? Não deixa o rosto feio, né? Ela não sai assim do rosto, não deixa marcado. Mas a mão fica cheia de base, toda vez que eu encosto no rosto fica com base. E esse aqui é o lado da base nova, a Natural Look, ó, tá bem bonito também, tá tudo aí no lugar, né? Também deu uma escurecidinha de leve aqui, ó, no cantinho do nariz. E ela também tá transferindo, tá? Deixa eu até pegar um pedacinho aqui, ó, do paninho pra vocês verem, ó. Vou passar aqui só pra vocês terem uma ideia. Vamos supor que eu vou limpar a boca, ó. Olha só. Sai bastante base, tá? Ó, tanto de um lado quanto do outro lado, ó. Então, assim, lógico que já faz muitas horas que eu tô com ela, então ela vai transferir mesmo, é uma coisa meio que natural. Mas, no geral, eu achei que as duas estão muito boas ainda. Na minha pele, elas têm uma durabilidade bem legal. Hoje também não foi um dia muito quente, né? Foi um dia, como eu falei pra vocês, estava chovendo, né? Então, foi um dia um pouquinho mais fresquinho. Mas a duração eu achei muito boa, ó, tanto da base anterior quanto da base nova da Ruby Rose também. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece do meu joinha. Se inscreve aqui no canal se você chegou agora por causa desse vídeo, né? Eu vou trazer vídeos aí toda semana pra vocês. Comenta bastante aqui embaixo se você já comprou sua base, se você já testou, o que que você achou dela. Lembrando que no site da Ruby Rose tem cupom de desconto aqui do canal, né? Que é Bárbara Lopes. Então, vou deixar aqui embaixo pra vocês, se vocês quiserem comprar de vocês. Que ela tá com um preço super bacana. Se eu não me engano, é R$14,90, mas eu vou deixar aqui embaixo certinho pra vocês o preço também. E agora, a hora que terminar o vídeo, eu vou deixar também a foto dos ingredientes das duas bases pra vocês fazerem as comparações aí, a análise de vocês, tá bom? Então é isso, gente. Um super beijo e até o próximo vídeo.